Fala aí seus vissolismos, beleza? Desnarração no ar, mais on fire que o Tietê usando a perninha esquerda. O São Paulo começou bem, mas acabou parando em Vanderlei, assim como o Diego Souza em Volpi, o centroavante de futevôlei. Mas como a lei do ex é implacável, bola na área, Arboleda dá assistência de nuca e Diego Souza sozinho conclui. No segundo tempo a chave virou, bola na entrada da área e Tietchan mostrou que é o melhor destro canhota do país e empatou. Volpi mostrou que Ederson aprendeu com ele e lançou para Luciano, que deixou a zaga do Grêmio mais deitada que você nesse carnaval e virou o jogo. Então é isso, agora é esperar o homem chegar e torcer para as coisas melhorarem. Se inscreva, é nós outros.